Uma ótima sexta-feira para todos vocês. Está começando mais uma edição do Tarobá Esporte com um resumão do esporte na nossa região e também resumão pelo Brasil. Começamos com o destaque local, nosso esporte aqui da nossa região e o Londrina Esporte Clube, que se prepara para enfrentar o líder do Paranaense no domingo. O jogo no estádio Vitorino Gonçalves Dias é contra o Jota Malucelli. E será que o Tubarão vai conseguir vencer? E será que vai conseguir vencer mais uma vez com gols de zagueiro ou meio-campista? Se existe um setor no time do Londrina que está deixando a torcida maluca, com certeza é o ataque. O Leque é o quinto na classificação geral e muito por causa da defesa, a melhor da competição. Mas se levarmos em conta apenas o desempenho ofensivo, o Tubarão é, ao lado de PSTC e Toledo, apenas o oitavo da lista. Só ganha de Maringá e Operário. O último gol de um atacante foi marcado na sexta rodada, em fevereiro, quando o Ellison balançou a rede na vitória de 1 a 0 sobre o Paraná. A seca de gols dos atacantes tem preocupado, mas na visão do técnico Alves Celeste, um deles tem cumprido bem a parte tática. O Batata, você pode ver, correu, lutou, girou e que ele tem se esforçado demais. Bruno Batata é o atacante de confiança do técnico Cláudio Tencati. Só que o artilheiro do time com 3 gols marcou pela última vez na segunda rodada, na vitória sobre o Toledo, quando a equipe ainda mandava jogos em Arapongas. A seca é grande. Prova disso é o meio-campista Zé Rafael, que fez a primeira partida dele pelo Londrina no campeonato contra o Rio Branco na quinta rodada. E agora já divide a artilharia do time com Bruno Batata. No ranking de artilheiros do Paranaense, Zé Rafael e Bruno Batata aparecem apenas na 15ª colocação da lista. Todos estes números podem ser deixados de lado pelo torcedor caso o Londrina recupere os 6 pontos perdidos pela possível escalação irregular do volante Germano na estreia do Paranaense. O julgamento final no Superior Tribunal de Justiça Desportiva está marcado para o dia 31 de janeiro. Mas como o próprio Tencati diz, o negócio dele é dentro de campo. Então, o jeito é reparar os erros e apostar no retrospecto dentro de casa. Eu vou trabalhar, né, com o meu foco do resultado dentro de campo. Extracampo, se der certo, aquilo que eu falei, se tiver uma luzinha no fundo do túnel, que ela apareça no momento certo, na última rodada. Mas o foco nosso é ganhar o jogo do Jota em casa, como a gente fez lá já 5 partidas, e das 5 nós ganhamos 4 e empatamos 1. Então nós queremos fechar muito bem com essa sexta partida, né, com uma vitória, para ter uma campanha belíssima em casa, porque depois nos mata-mata será importante para nós. Você viu aí agora que o STJD marcou o julgamento do Londrina para o dia 31 de março, próxima quinta-feira. O julgamento ele é muito importante para a sequência do Paranaense, por quê? Por causa do Estatuto de Defesa do Torcedor, que ele inclusive é uma lei federal. A Federação Paranaense de Futebol só pode definir o local e a data de uma partida com no mínimo 48 horas de antecedência. O julgamento do dia 31 de março ele está marcado para começar às 10 horas da manhã. Se o resultado sair até o período da tarde, a federação deve homologar os horários e datas dos jogos de ida das quartas de final na própria quinta-feira mesmo, 31 de março. Com isso, a competição não precisaria ser interrompida, como já foi muito especulado. Essa informação que eu te passei agora, da homologação ainda no dia 31 de março, ela não é uma informação oficial, ela é apenas uma possibilidade, mas que já foi levantada pela assessoria de imprensa da Federação Paranaense de Futebol. E é claro que é uma ótima notícia pelo fato da competição não precisar ser interrompida.